Bruh. Tem que tirar a música. Cold Tower. Bruh, esta tower é bué da cool, puto. Curto bué. Merda, puto. Ah, ok. Iron Man nível 3. E aí, esta tower não vai fazer para mim. Ok, é o meu build. É? Yeah. Yeah, Ou tem que então. fazer. É um build. Ou então nada face, não sei. Não, é um build, é um build. É um i. Não sei se é esta Mano, merda. agora foi nerfado, portanto. Sério? Lógico. Agora tipo a motosserra sobrecarrega. Sobreaquece. Uau, Já está ai tipo que para levar. merda. Ai que merda, eu tenho Mata. ruído. Yeah, pois não. Eu tô caput. Ali. Mas quanto tempo é que eu consigo estar com aquela merda? Não muito, só tipo. Aí 10 segundos, 5 segundos. É tipo muito menos. Que merda, foda. Aí eu tô preso aonde, putz? Eu tô preso aonde? Eu fui contra uma. Eu fui contra uma arma, putz. Ai, que engraçado. Engraçoso. Eu também engraçado, sabias? Ok, vai ficar tudo do loop again. Isto fui eu. Não sabe já, puta, acho que eu. Abusou, ele disse de mim, ah, às vezes. Como assim? Como é que tu dizes que um gajo não joga tipo há 2 semanas? Ele não joga nada, acho que ele não joga nada. Eu fui tipo. Ele em vez de tentar dar 8 ao pé de mim, ele tipo ativou a motosserra logo e foi contra o mar. Também vou Bruh. ajudar. Pô. Quase que foi um estilo seco. Merda. Oh shit. Tá aqui ao pé de mim. Bem, ele olhou para. Acho que ele olhou para mim e foi-se embora. E aí, eu tô fazendo a coleta do. Naquele cheque com uma gajinha. É, primeiro o dia tem uma lanterna. Primeiro depois eu costo gerador. O gajo é bom. Vem dito, estás essas merdas que nós morremos no final. Imagina ele ter o Nalete. Porra, olha o gerador. Ai, calma, eu falhei o gerador e o gerador ficou, tipo, foi ao mesmo tempo. Tipo, é que eu estava a acabar, então eu não, tipo, split-check, cara, tipo, não valia a pena, estás a ver? Pensava que aquilo ia acabar a meio. Escutei aqui. Mas não! Ok, explodiu, mas continua. Tá bem, e é bem. Ah, foda-se, eu vou fazer a geradora. Ah, mas fucking man, já consegue. Negalda. Tem que entrar certo. É para aqui. Vou lá para cima, caso o prazer me desse nisso. Vamos lá atrás de ti, Diniz. É, eu sei, foi isso mesmo, para pegar para cima. Eu não estava aqui, cá para cima. Ah, tá, está tá a subir. Já vi. Bro, até para baixo. Acho que deu um ruído. Shit! Shit! Que merda! Não falei isso aqui, não falei isso aqui, mano. Ai. Ai. Ai, meu Deus. Morri. Eitas. Ah, não morri, não. Ai, é que estás a dizer qualquer coisa, quer dizer. Ele está a acampar, mano. Ele está a acampar aqui. Vem cá, putz. Vem cá, putz, subir. Tem botão? O Taipa aí, Diniz. É boa, tá no teu cu. Please don't hit me, please don't hit me, please don't hit me! Oh puto estúpido, tens roubado o time, burro de merda! Eu tenho que morrer como caralho, puto. Eu tenho que ser unbearable.
Estas saídas estão conas, meu. Lanterna. Oh shit. Vambora. Peço desculpa, tentei. Ué. Oh não! Por que a tirar de ruína? Come on. Come on, come on, pinipon, pinipon. Ok, bro. Só tá aqui. Yep. Please, Peep, come here, don't go away. Ele tá atrás de mim. Ele tem Noed. Ele tem Noed. Ele tá bem. Tá atrás de mim. Tira-me do gás. What the fuck? Começa. Ah, não acredito. Tem alguém? Ah, vai lá. Ai, eu tenho visão. Shit! Boa! Atenção! Ok, eu vou ter que demorar a volta para ativar a merda da cena e eu vou bazar por causa disso. Ah, isso bem. Eu tipo ativou a motosserra. Só que depois ele tirou. Então fui na direção dele, casa que não pode ativar logo a seguir, logo tipo do nada, putz, é impossível. Está a ver o maluco ali. Ah, foda-se, não acredito. Nem sei que está a fazer a porta sequer. Ok. Uau. Pois não sou uma merda numa gaja, putz. Não consegui, mano. Mas eu estou mal de lanterna, porra. Ai, esse jogo vai ser para um mau caralho, putz. Onde é que esse gajo está? Olha, eu trouxe o pão. Está cá fora. Fora da. Da cena, da. Na grande. Está ali. Oh shit, não acredito. Ah, na craft, eu acredito. Vou dar aí uma voltinhazinha. Tá aqui uma pala, tá burro de merda. Vamos dar a volta grande, ok. Bro, ele volta para trás. Ok, vou roubar então esse barulho. Ah, onde é que eu morreu? Ah, foda-se. Shit! Que merda! Calma. Não tem tipo virar-se de costas de nada. Lanterna, vem-se a lanterna! Acabou a lanterna. Não acredito. Dá bloco, dá bloco. Tem no meu. Anda. Come on! Come on! Come on! Já acabou a lanterna! Mentira! Oh não. Meu Deus. Pode ser que apareça tipo aqui um. Uma equipe aqui de nada. Era boa da ficha, sabias? É o Badafish, eu preciso aqui uma lanterna, puto. Ou um medikit. Já vai aparecer. Lanterna, bruh! Queres uma lanterna, vês não? Talvez. Lanterna da roxa. Onde é que eu tô? Morri. Ah, shit. Não, não morri. Não sei. Onde está o outro gajo, puto? Não foi percebido, mano. Ele não era o Mario, meu lado. Para, Dinis. Atrás de ti. Mano, olha isso. Eu estava ali. Ah, shit, onde é que ele está? Ele está ali. Ok, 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 ok. Ai, a puta, eu tenho que andar 360. Ah, está aí para aí. Aí o domingo está ali também. Está, mano, sou o Dinis. Morri. Morri, mano. Não tenho nada a ver. Dead Art. E aí, estás numa cena, caga no menino. Não vai morrer. Lanterna, come on, come on, Zé, come on. Come on, come on, come on, come on, Zé, come on, Zé, come on, Zé. Ah, não consegui, putz. Vou tentar usar a lanterna quando eu for tipo. Quando eu te gajo. Mesmo que eu não sei usar a lanterna, putz. Sim, já vou tentar fugir. Tenta fazer tipo aí um Kobe aí. Mano, vou tentar fugir, mano. O que é que pode dar em frente? Shit! Eu estava a fugir, putz! Vou tentar fugir. Fugir, fugir, fugir! Oh my god, não acredito. Dead art! Tá aí. Mentira que fugi. Mentira que fugi, mano. Mentira. Ai, é que jogo suado, putz! Ai, é que jogo suado, meu! Ai, putz!
Calma, isso está a acontecer. What the fuck? Alguém pode abrir a porta, por favor? A sério, tipo, eu estava a pensar que. Eu estava mesmo tipo a pensar que nós vamos todos morrer, porque nós ainda vamos morrer ainda. Estamos a morrer, putz. Ah, então não. Open the fucking gate, caralho! Vou morrer. Fujam todos, mano. Não, não fujam. Por favor. Por isso eu disse isso antes. Oh, bruh. Calma, eu vai pegar em ti. Ok, eu vou bem. Oh shit. Vais morrer? Não, oh, é segunda, é segunda, é segunda. Oh shit. Estão a gajar à minha frente. Eu estou a ver merda com a perna. Eu estou sensível, meu. Como é que eu faço também? Tira-me, Dinis. Eu tenho que borotar-me, Dinis. Ao menos o pai. Anda, Dinis. Calma, espera com que eu fico. Digo que eu jogo com o pai. Ah, meu Dinis, pode tirar. Vai acabar. Bom. Vamos embora, vamos embora. Ah, porra. Não, ganhamos, já foi, já foi. Foi. Eia, putz. Que jogo, mano. Suadinho, mano. Eia, que jogo suado, foda. Porra. Estou todo suado das mãos, meu. Não tens muito tempo. Não subi de rango. Não subi. Espera, o que é que eu não... Que é que eu não... Eu subi dois assim, já. Benevolente. Ah, não fui altruísta, mas eu tirei bué da gente do gancho. Mas foi isso. Não tens porcos, what the fuck? Tenho.